A árvore bifurcada. O lugar das minhas visões. Não tem nada aqui. Qual é a conexão? Tá vendo alguma coisa, Aida? Tá, tá. Eu vou voltar e procurar. Usavam essas máscaras de ritual. Estranho. Esse aqui não tem talismã. O quinto talismã. Ele colocou no pescoço do bebê. Me ajuda, Aiden. Eu tenho que ver o que aconteceu. Tudo passou muito.
muito rápido. Eu não entendi. Tá tudo misturado. Como se faltasse alguma coisa. Eu vou mostrar o talismã pro Paul. Talvez ele saiba alguma coisa. Falou, não se luta contra espíritos. Esse cobertor é o que estava naquele bebê. Minha mãe deu para mim, igual a mãe dela antes. Ela também me deu isso. Todos os detalhes. Estavam perdidos, cheios de ódio do homem branco. Trazem o espelho para matar os inimigos e se vingar. Mas ele se voltou contra ele. Ainda estava com fome. Fome de sangue. E a Itzo voltou. Ele veio pegar nossas vidas. Seus ancestrais, eles são os guardiões que protegem a casa, né? Eles sabem que erraram, por isso voltaram para nos proteger do mal que eles liberaram. Escuta, se eles trouxeram a entidade aqui, deve ter um jeito de mandar ela de volta para o seu próprio mundo. Usaram um ritual para abrir a passagem. Ainda me lembro do encantamento, mas o ritual está perdido no passado. Eu vi o ritual na minha visão. Vou preparar ele e você pode ajudar no encantamento. Rápido. Ele está vindo.
tenho que fazer uma fogueira na frente da casa. Conectada a cada um.
Jude! Chimasani! Eu queria ter ajudado. Você nos ajudou a entender o que aconteceu. Eu sinto que... Isso é muito. Que eu fudi com tudo. Vamos ter que continuar vivendo com essa coisa. E esperar que um dia ela volte para o lugar de onde veio. Mas e você? Para onde vai agora? Não sei. Sempre... achei que meu dom era uma maldição. Comecei a achar que podia usar ele para ajudar as pessoas. Mas tenho percebido que não é tão simples. Hey, Jude! Você não achou que ia sair caminhando, né? Eu demorei um tempo, mas consegui fazer funcionar. Pega. É sua. É pra te agradecer. Pronta? Tô. Cole. Ok, tô gravando. Agora se concentra, Jude. Me diz se você sente alguma coisa especial em relação a esses objetos. Pois, Aiden. Obrigada, papai. É lindo. Abre. Jude. Tudo bem? Você viu alguma coisa? Eu vi uma menina. Era a caixinha de música dela. Laura? Alô? Nathan? Ok, eu aviso. Nathan? Tem um Ryan Clayton aqui pra ver você. Diz que você sabe o que é.
Eu volto daqui a pouco.